Você odeia jiló? Que tal dar mais uma chance para esse alimento tão nutritivo e que pode ficar muito gostoso? Hoje nós vamos preparar um baba ganoush de jiló e berinjela, uma pastinha bem saborosa e cheia de temperos. A receita original é árabe e vai só berinjela, mas nós demos aquela abrasileirada que todo mundo ama. Vamos começar colocando os jilós e a berinjela para cozinhar. Assim, ó, direto na boca do fogão. Enquanto isso, vou cortar uma cebola roxa em tiras, mas pode ser a branca também. Vamos cortar uma pimenta dedo de moça. Eu estou usando luvas porque a pimenta queima minha mão. Tire as sementes e lave em água corrente para não ficar tão ardida. Não esquece de ir virando seus legumes na boca do fogão. Vou cortar um pouco de salsinha e cebolinha. Mas você pode usar coentro e hortelã, que também fica uma delícia. Agora que os legumes já estão assim, bem tostadinhos, eu vou tirar eles do fogo e esperar amornar um pouco. Não deixe eles ficarem frios, que dificulta na hora de tirar a casca. Enquanto eles esfriam, vou puxar a cebola no azeite. Agora vamos tirar a casca dos jilós e da berinjela. Sai bem fácil e tudo bem se ficar um pouquinho da casca, dá um gostinho a mais de defumado. Lembrando que dá para fazer o original só com berinjela, usar só o jiló ou misturar os dois como eu estou fazendo. O seu paladar quem manda. Como os dois estão na safra desse mês, eu vou aproveitar para variar um pouco a minha alimentação. Já podemos começar a transformar isso aqui em uma pastinha, cortando na tábua mesmo. Tem gente que bate tudo no processador, mas aí você perde muito a textura dos legumes. Vou colocar suco de um limão e uma colher de tahine. Essa pastinha de gergelim que dá um sabor bem especial para o baba ganoush. Mas caso você não encontre, não tem problema. Faz sem mesmo. Agora eu vou pôr o sal, a pimenta dedo de moça e a salsinha. E cortar mais para misturar essa parte. Azeite, pimenta do reino e a cebola. E corta, corta, corta. Coloque em um potinho, finaliza com azeite e tá pronto. Você pode comer com pão sírio, torradinhas, pão de forma ou com o que quiser. Muito bom.